A natureza dos algoritmos matemáticos. Os algoritmos matemáticos são sequências finitas e bem definidas de instruções que permitem a resolução de problemas matemáticos de forma eficiente e sistemática. Eles são fundamentais em muitas áreas da matemática, como álgebra, análise, geometria, teoria dos números e lógica, e têm uma ampla gama de aplicações em ciência, engenharia, economia, computação e outras disciplinas. A natureza dos algoritmos matemáticos é abstrata, uma vez que eles lidam com objetos matemáticos idealizados, como números, funções, equações, entre outros. Porém, ao mesmo tempo, eles são muito práticos e aplicáveis à resolução de problemas do mundo real. Um exemplo de algoritmo matemático é o método de Newton-Raphson, que é usado para encontrar raízes de funções polinomiais. Ele é baseado na ideia de aproximações sucessivas, e consiste em escolher um ponto inicial e, em seguida, aplicar uma sequência de fórmulas matemáticas para encontrar um ponto cada vez mais próximo da raiz. Outro exemplo é o algoritmo de Euclides, que é usado para encontrar o máximo divisor comum de dois números inteiros. Ele é baseado na ideia de que o máximo divisor comum de dois números é igual ao máximo divisor comum do menor número e da diferença entre os dois números. Assim, o algoritmo de Euclides repete esse processo sucessivamente até que a diferença se torne zero, e então o máximo divisor comum é encontrado. Os algoritmos matemáticos são importantes porque permitem a resolução eficiente de problemas que seriam muito difíceis ou impossíveis de resolver de outra forma. Eles também são úteis para a verificação de soluções e para a construção de modelos matemáticos de fenômenos naturais ou sociais. Além disso, os algoritmos matemáticos são frequentemente usados em aplicações práticas, como a criptografia de dados, a compressão de arquivos, a análise de dados em larga escala, entre outros. No entanto, é importante lembrar que os algoritmos matemáticos são construções humanas e, portanto, estão sujeitos a erros e limitações. Além disso, eles dependem de pressupostos matemáticos subjacentes, que podem ou não ser verdadeiros na prática. Por fim, os algoritmos matemáticos são uma ferramenta poderosa e importante na matemática e em muitas outras áreas, permitindo a resolução de problemas de forma sistemática e eficiente. Eles representam uma ponte entre a matemática abstrata e o mundo prático, tornando possível a aplicação de teorias matemáticas em uma ampla variedade de contextos.